Aloha, tudo bem com vocês gente? Beleza, hoje eu vou falar com vocês um assunto que um, é pouco falado dentro do, da área de aventura principalmente mais da área de sobrevivência, tá? Que é sobre condicionamento físico e atividades outdoors mas um, mais ligada para o seu condicionamento físico, tá ok? Então fique ligado, eu sou Alan Castro, e você está no Ponta de Flecha Bom galera, como eu falei para vocês, esse vídeo de hoje é para falar sobre condicionamento físico e atividade física. Muitas vezes hum, nós, como preparadores e sobrevivencialismo, acabamos nos preocupando tanto em adquirir um equipamento X que nos ajude a cumprir tal tarefa ou de fortificar a nossa casa, hum, de fazer sustentabilidade, e nós esquecemos muitas vezes de cuidar do nosso maior patrimônio, que é o nosso corpo, tá? Um, quantas e quantas vezes a gente não negligencia o cuidados com a alimentação ou até mesmo com atividade física para ser mais sincero a gente está falando vou falar nesse vídeo sobre atividade física eu sigo um canal tá o sobrevivência à Ilha Grande meu amigo José Dias e ele começa os vídeos dele sempre com as atividades físicas que ele pratica eu acredito que ele faça Muay Thai pelo vídeo que aparece eu sei que eu, eu sigo ele a gente está em alguns grupos do WhatsApp junto então ele sempre posta as caminhadas, as jornadas, as corridas que ele faz, e ele tem um condicionamento físico muito bom, tá? E quantos de nós somos somos sobre sobrepeso? Estamos com problema de sobrepeso, né, gente? A gente se preocupa tanto em, em outras questões e esquece de se cuidar do nosso corpo. Ah, mas eu não tenho Dinheiro para fazer atividade física, cara. Eu também não tenho dinheiro, apesar de eu estar morando na Europa, eu também não tenho dinheiro. Então, o que a gente faz? A gente tenta dar um jeito de resolver isso, tá? Por exemplo, eu vou falar aquilo que eu faço. Eu corro de vez em quando. Eu sou muito ruim para corrida, eu não gosto de correr, mas quando dá tempo, eu corro junto com meu amigo Henrique, que você já viu o vídeo com ele. É, eu de vez em quando, tô devendo mais, eu pratico escalada, eu venho para um parque público, tá vendo galera? Tô num parque público aqui, praticando escalada hoje, porque eu acho que escalada é uma das habilidades que a gente pode ter e desenvolver muito bem, é, exige um condicionamento físico muito forte, eu não vou entrar no mérito da questão o que fazer, o que deixar de fazer, você tem que procurar dentro das suas condições o que tá para fazer. Eu tenho uma parede de escalada à minha disposição, tá? Alan, mas eu não tenho parede de escalada, poxa, mas você tem aí pelo menos no Brasil, eu sei que a maioria das cidades tem aqueles aparelhos de ginástica de idoso. Cara, se você fizer aqueles treinos certinho da rodinha, do simulador de esqui, é a mesma coisa, tá? De você pagar por uma academia. Se você tem condição, pague uma academia, vá fazer exercício físico, eu por exemplo sou muito sincero, eu pratico alguns esportes mas eu tenho muita pouca força no meu braço tá, eu tô no sol então por isso que vocês estão vendo uma luz meia de vez em quando aparece meu braço meio branco tá ah, Alan, mas eu não gosto de ficar puxando ferro e não sei o que olha o importante é você se mexer, tá é, independente se você esteja com dinheiro ou não, vou dar um exemplo aqui mais para vocês, para vocês tentarem se movimentar. Esse vídeo é para tocar em você, para você se movimentar. Que não adianta você ter o melhor equipamento, a melhor faca, o melhor kit. Olha, vou, vou fazer uma questão bem forte para vocês. Você tem um kit de sobrevivência muito bom, você tem um kit de primeiros socorros maravilhoso, beleza. Seu parceiro, seu companheiro, seu familiar se machucou e você precisa deslocar ele. Como é que você vai deslocar ele se você não tá com um condicionamento físico adequado, nem sequer para mover ele do lugar? Fala para mim. Conta para mim. Você se envolve num. Com... Por algum motivo, acaba tendo necessidade de se... de se envolver num confronto de defesa pessoal. Você está preparado para isso? Ah, eu me garanto no soco. É. E se você errar seu soco, o que, que você vai fazer? Hein? Conta para mim. Então eu vou deixar a minha... mais uma dica para vocês, tá? Eu sou praticante de Jiu-Jitsu ah, há já algum tempo. Paro, continuo, paro, continuo. Agora estou voltando firme novamente. Falar nisso um abraço pro meu mestre de Gar de Arujá, tá? E meu mestre Lucas aqui de Portugal. Onde eu pratico Jiu-Jitsu? Você paga? Não, eu não pago para praticar Jiu-Jitsu. Eu faço parte de um projeto social que praticamente todas as igrejas, bolas de neve, tá? Pelo menos as no Brasil que eu conheço e aqui em Portugal. Oferecem aula de Jiu Jitsu gratuitamente. Você não é obrigado a ser da igreja, membro da igreja, para poder praticar arte marcial. tá? É aberto ao público. Então vai lá você conhecer um pouco do Jiu Jitsu. Tá? É uma ótima arte para defesa, é uma ótima arte. Está aí o UFC que prova. Só pegar um armlock e acabou com o cara. O mata-leão já resolve qualquer problema de, de defesa pessoal tá Alan, mas eu não gosto de ficar agarrando com homem é, eu também não gostava até praticar jiu-jitsu mas tudo bem se você não gosta eu respeito mas existe algumas cidades que oferecem alguns treinos de artes marciais também gratuitamente pelo menos acontecia na minha cidade em São Paulo tá na cidade de Arujá que eu e minha filha praticávamos taekwondo e no mesmo projeto social eu sei que ainda tinha karatê é, eu sei que tinha taichi tá ok ah, mas eu não gosto disso. Cara, acha alguma coisa que você goste para fazer, tá? Acha alguma coisa que você goste para fazer. Ah, mas eu não tenho dinheiro, Alan. Para de ficar dando desculpa. Oh, que saco, já encheu. O que mais que você consegue fazer? Se você ficar de olho na internet, sempre aparece algumas escolas oferecendo alguns treinos de... Alguns dias de treino grátis e é bom para você treinar e experimentar coisas novas por exemplo logo um dos primeiros vídeos do canal é uma visita de uma escola de arquearia, tá eu vou deixar aqui o link aqui para vocês verem como foi e foi uma aula experimental gratuita onde fazia tempo que eu não atirava com arco e foi para mim fantástico tá Outra coisa que eu fui fazer de graça, que eu fui experimentar outro dia, eu fui na Real Training, se não me engano, esse é o nome, se não for, vai estar aqui na descrição, fazer uma aula de parkour gratuita, onde eu fiz aquecimento, eu pulei, eu saltei, de graça. Eu fui lá, fiz uma aula de treino, e dica-se de passagem que parkour eu acho que é uma das habilidades que todo sobrevivencialista deveria ter. Não vou entrar nem no mérito da questão, todo sobrevivencialista deveria ter saber algumas técnicas de parkour, tá? Então é isso, galera. Esse vídeo é para falar para você, tá, que dá para fazer exercício físico mesmo sem gastar nada. O importante é você se movimentar, manter o seu condicionamento físico em dia, porque você não sabe a hora que você vai passar o seu perrengue. Tá legal, galera. Você não sabe quando vai ser a real necessidade que você vai ter de se defender. É, o vídeo talvez tenha ficado um pouco escuro. A gente vai dar um jeito nisso. Então é isso. Fica com você. Eu quero que você deixe aqui no comentário quais os esportes que você pratica, tá? Para gente ver o que, que você acha, se funciona bem por sobrevivencialismo ou não, se funciona para você ou não. Mas pratique algum esporte, saia da zona de conforto, tá? Movimentos, movimento é vida. Eu sou Alan Cássio. Esse é o canal Ponta de Flecha. Examine tudo e retenho o que for bom. Só um complemento. Tô aqui ó, num circuito de crossfit. Dá uma olhada aí galera. Corda é marítima. Barra. argolas Tem peso. Saltos. Bom, não sou o cara do crossfit, mas eu vou tentar alguma coisa. O importante é se movimentar.